Fala aí, pessoal, beleza? Hoje eu estou trazendo aqui um negócio que eu pensei que eu achei, seria interessante trazer aqui para o canal, que é como que faz para emular o Ace Combat de PlayStation 2 no PC, principalmente se você não tiver um PC muito potente. Bem, antes de dar aqui uma explicação, foi lançada uma versão até que bem leve até do emulador do PCSX 2, em que você não precisa fazer tanta daquelas gambiarras que você consegue ver alguns vídeos do YouTube de mexer em gráfico e tals. É um negócio que você vai apertar mais ou menos alguns botões e ele já vai estar rodando de boa. Bem, pra gente começar, a gente vai entrar aqui no site pcsx2.net e a gente vai aqui na seção de download. Todo caso, deixa o link na descrição. E vocês não vão baixar esta versão aqui, a Stable Release. Vocês vão baixar a versão Night Releases. Aí vocês vão clicar aqui e baixar aqui a versão X64. Aí depois vocês baixaram, eu já tenho baixado aqui, todo caso, o que eu vou mostrar para vocês aqui a próxima etapa. Depois vocês baixarem essa versão, vai ter aqui essa bem levinha aqui, PCSX 2 V1.7 4981. Vocês vão extrair ela aqui. No outro caso, já deixo a pasta da BIOS aqui para vocês também. Dei uma esperada. Vou voltar aqui quando descompactar tudo. Descompactou tudo, vocês vão entrar aqui dentro, vocês já vão ter esta pasta aqui do PCSX2. Aí vocês vão abrir aqui, vocês vão escolher seu sistema, no caso vou deixar aqui em português. Aqui vocês escolhem o tema, vou deixar o tema padrão. E no próximo vocês vão escolher a imagem da BIOS. Daí vocês vão aqui, PS2 BIOS, que eu já vou deixar aí na descrição. Vamos pegar aqui a americana. Diretórios de jogo, eu vou deixar a minha pasta aqui que temos nossas ROMs. ROMs, PS2. Você gostaria de escanear? Aí sim, se vocês tiverem uma pasta, mandem sim. Aí depois vamos dar um próximo, vocês vão configurar o controle. Eu já tenho aqui o controle conectado. Vamos lá, colocar aqui meu controle de PS3. E vocês vão apertar no próximo. Você está agora pronto para executar os jogos. Finalizar. Ele vai abrir, vai carregar. Mas vocês perguntam, isso daqui vai rodar tanto esse Combat 4, 5 e 0? Vai! Todo caso, eu vou mostrar aqui o truque primeiro do 4 e aí depois eu vou mostrar o truque do 0. Lembrando que foi pelo próprio emulador que, inclusive, eu cheguei a gravar aquele vídeo de gameplay. Deixa carregar aqui e já volto. Depois aqui ele vai estar escaneando tudo, vocês vão selecionar o Ace Combat que vocês querem. Mas antes, para confirmar, claro, sempre dê uma passada aqui nos controles e faça aquele bom e velho teste para ver se tá tudo pegando de boa. Pelo visto, tá. Ele já configurou automaticamente aqui, Enter é legal. E vocês vão começar aqui o Ace Combat da escolha de vocês. No caso aqui, vão começar com Ace Combat 4. Ele vai estar avisando aqui que ele é no Basic, mas aí vocês simplesmente, caso não rode tanto assim no PC de vocês, vocês vão apertar o botão Esc, Switch to Software Render. Aí depois vai estar aqui passando, vamos fazer aqui o teste para ver como que ficou tudo. Ace Combat 4, aperta Start. Vamos dar um novo jogo aqui, normal. Passar aqui as cutscenes. Mas, Delo, por que você colocou para renderização de software também? Pelo seguinte, caso vocês não tenham uma máquina tão assim potente, vocês colocarem nesse modo vai deixar com que ele fique mais de boa. E aqui, ó, como vocês podem ver, tá rodando a 60 FPS direitinho. Praticamente com o gráfico até bem na pegada mesmo do Play 2. Claro, tem as configurações gráficas e tal, mas é algo que eu não vou estar mexendo aqui. E vamos lá para gameplay aqui. Começou, vocês podem ver aqui, a gente está com o gráfico até que bonitinho. O que pode acontecer se vocês estiverem jogando no modo de Switch to Hardware? Ah, no final ele ficou de boa. Antes ele estava até com bug, mas ó, como eu tô jogando aqui no hardware, ele pode acabar caindo os FPS. Logo lembrando também que dependendo aqui da própria configuração ou das atualizações também, o jogo ele pode acabar de repente crashando. Mas às vezes é aquele negócio que uma atualização ou outra volta. Então eu recomendo o seguinte: quando vocês forem jogar no seu emulador de Play 2, faça um backup, copie a pasta que ele vai manter todas as configurações, caso do nada o jogo pare de rodar. E agora vamos aqui passar para o Ace Combat 0, que é praticamente a mesma coisa. Inclusive, eu até comento algo interessante.
Vocês podem salvar screenshots, por exemplo, fazer mudança de disco. Mas para sair nesse save state, vocês podem escolher fazer um save state, resetar ou sair sem salvar. No caso aqui, vou sair sem salvar. Então vamos selecionar agora aqui o Ace Combat Zero. Lembrando que eu achei interessante comentar que essa versão aqui, vira e mexe, está sempre, sempre, sempre tendo atualização também. Tipo, cada dia pelo menos vai ter uma atualização, mas logo avisando também que essas atualizações, se vocês estiverem com algum save state, vocês podem acabar perdendo os seus dados salvos. Bem, de novo aqui deixei o modo de software para conseguir renderizar até mais de boa também, você conseguir ter uma gameplay mais fluida. E agora vamos aproveitar aqui, já que, né, vamos no modo campanha, vamos dar um novo jogo, dificuldade normal, normal. Inglês legendado. E aproveitando já que estamos aqui, eu vou aproveitar já que quero mostrar para vocês a gameplay. Então vamos aproveitar aqui um pouco de Ace Combat Zero. Aí vocês já aproveitam e veem como que fica o desempenho e essas coisas. Lembrando que o Ace Combat Zero é um dos jogos que eu percebo que ele não dá tanto problema. E outra coisa também, caso... Ai, mas meu PC ele roda lagado o jogo 3D. Vamos lá, que depende muito do próprio jogo. Pode ter jogo que vai rodar muito de boa em alguns PCs, outros vão ficar meio lagados. Mas o que é confirmado mesmo que fica mais de boa são os jogos daquela pegada mais 2D. Por exemplo aqui o Atelier Mary... Um jogo da série Telesoft, esses assim, vai ser de boa. Jogos de nave também, eles vão conseguir rodar de boinha também. Jogos da série Armored Core, então, no caso, como já estamos no lançamento, eles podem acabar tendo um pouquinho de lag. Principalmente se vocês não tiverem uma máquina muito potente. Mas chega aqui de enrolação, então vamos aqui fazer a missão. E se vocês tiverem alguma dúvida... Bem, logo lembrando que essa aqui é a configuração mais basicona mesmo para vocês jogarem o Zero. Ah, inclusive, caso vocês queiram melhorar ainda mais a parte gráfica para rodar mais de boa, vocês vêm aqui em Settings. Aí vocês aqui, vocês têm essas várias configurações aqui. Deixa eu encontrar aqui, que tinha uma configuração que eu achava interessante. Ah, vocês podem acabar mudando essa parte aqui também. Aspect Ratio, pode manter mesmo no 4.3, mas se quiserem deixar de 16:9 também dá. Deixa eu ver se eu encontro aquela opção. Assim que eu encontrar, eu volto aqui com a gravação. E encontrei. Caso vocês queiram deixar meus mexer na qualidade aqui, vocês podem simplesmente pegar o Blending Accuracy e deixar aqui no mínimo. Aí vocês voltam aqui no Software Render. E vocês vão chegar aqui praticamente aos 60 FPS, mais de boa também. Claro, se vocês tiverem uma máquina muito potente também, vocês vão conseguir chegar até a rodar de boa também. E bem, agora realmente vamos deixar aqui com a gameplay da primeira missão, a Glacial Skies. E até o próximo vídeo. Fui! Caso também, eu vou até avisar aqui que eu vou deixar na descrição já um link meu do emulador já configurado para quem não quiser passar por tudo isso aqui também. Esqueci de dar esse aviso. E também aqui tem agradecer também a galera que tá apoiando aqui o canal, que é o Tadeu Abreu, no caso, e o Beowulf, que ele também já chegou a passar aqui como apoiador.
Deixa eu mexer aqui de novo.